Como é que é, maltinha? Daqui com vocês é Rico Fazeros e sejam muito bem-vindos em Infamous Second Son. Amiguinhos, estamos aqui com o nosso Delsin e vocês perguntam: Rico, estás em frente ao grafite por aqui? Amiguinhos, eu já andei aqui a gravar um bocadito, só que a minha placa de captura me anda a trollar recentemente e desliga sozinha. Ok, o que é que eu estava a dizer? Então, meu amor... Calma, mas não precisas gritar assim, ainda me assustes. Bom, amiguinhos, o que é que eu estava a dizer naquela parte de vídeo que eu gravei, mas que não ficou gravado, mas que a placa... Bom, não interessa nada, já perceberam. Amiguinhos, não temos mais missões principais na nossa cidade. O que é que acontece? Temos aqui esta missão principal que me leva a crer que nós vamos abrir uma parte nova da cidade, amiguinhos. E eu não queria ir para lá, por isso, hoje vou-vos trazer aqui... missõezinhas secundárias. Provavelmente não vou fazer dois vídeos de missões secundárias, vou fazer este. Isto daria possivelmente dois vídeos de missões secundárias, ou não, eu logo vejo, porque vou aqui tentar fazer as coisas o mais rapidamente possível. E depois passaremos então, num próximo episódio, para a missão principal. Porque vocês disseram-me, Rick traz tudo, missões secundárias todas em vídeo, e é isso que o Rick vai fazer. Só que eu não posso fazer, se calhar, ou se calhar faço. Digam-me vocês aí nos comentários. Outra coisa, amiguinhos, obrigado pelo grande apoio que vocês me deram. Magnífico! No episódio anterior, balhotes. Aquele em que o nosso Delsin andou a brincar com a Fetch e a apanhar aqueles, digamos, aqueles vendedores de droga, em que eu senti-lhe uma quimicazinha e vocês também sentiram. O episódio foi fantástico, tivemos cutscenes que nem sempre temos no jogo e eu adorei. Zés, vamos já fazer isto? Não, vamos fazer ali a câmara, porque eu ainda acho que não temos percentagem suficiente para quê, Rick? Não temos percentagem suficiente para fazer o confronto de bairro. Ok. Se não temos percentagem suficiente, temos que ir fazer esta missão de... Uou, Zés. Aqui. Não? Deixa ver se está para aqui. Deixa ver se ficámos virados para a câmara. Aqui. Onde é que ela estava? Ah, sua velhota! Estás escondida! Amiguinhos, vamos fazer uma missão de perseguição. Não temos feito. Não temos porquê? Porque o Rick era muito lento e agora é rapidíssimo. Olhem aqui. Olhem aqui, já consigo apanhar esse... Uou, o que é que se passa, balhotes? Ahá! Missão de confronto de bairro está disponível! Já temos aqui mais uma missãozinha de ação de confronto de bairro, que o Rico vai já fazer isso. Mas antes disso, queria fazer aqui este Zezoca, perseguir este Zezoca. Que supostamente é um condutor ou um agente infiltrado do DUP. Deixa-me lá andar um bocadinho mais, que eu entretanto tenho ali um carro para destruir também. Se eu conseguisse apanhar... Ei, eu testo estas torres, és a sério? Ui, já se foi embora. Anda lá! Anda lá! Ah, estava a ver que não, balhota. Sério? Detesto estas torres, balhotes. Querem que eu vos diga? Detesto estas torres. Olha, temos aqui uma missãozinha também de droga para fazer. Bom. Houve um inscrito que me disse: Rico, quando mandas essa granada, podes subjugar os teus adversários no ar. E é isso que eu tenho feito. E consigo fazê-lo de forma fantástica. Dá-me uma grande ajuda. Anda cá, balhota. Estás cheio de medo aí. Então toma lá disto. Vai lá se gostas. E tu? Estás a disparar para mim? Oh, balhotes, então! Toma! Toma! Oi, Rico! Não! Ok, será que eu consigo? Oh, a sério? Quem era este balhote? Eu estava aqui a fazer-me um soco, Zé! Como é que este gajo me consegue acabar só com um soco? A sério, Rico? Eu não acredito que nós perdemos. E ainda por cima estávamos a fazer aquela missãozinha das drogas, balhote. A sério. Olhem aqui. Gostas ou não? Bupas! Ai, estás a gritar, balhote! Estás a gritar, é? Bamba! Gostam ou não? Já foram, todos à vida! Anda cá, balhote! Não tens de se esconder também assim, tipo crazy! Olha! A tua gajo ainda está a coiso! Pois, faltava a tua outra perna, não é, balhote? Tu, amore, como é que tu vais? Calma aí, já fostes também! Ok, em princípio aqui já está. Isto aqui da DUP não gosto, vamos destruir. Ok? Não gosto nada destas portas, querem que eu vos diga? Não gosto mesmo. Bom, vamos fazer aqui outra missão das drogas, que está aqui já ao lado, e eu acho que é no topo do prédio. Ou é aqui por baixo? Não, estas escadinhas não dá para ir a lado nenhum, balhotes. Deixa eu ver se é por aqui. Tenho que ir olhando ali para a placa para ver se ela não para, porque ela agora anda-me a tramar, não sei porque é que a placa anda a fazer. E já está velhota, são muitas horas a gravar, amiguinhos, né? São muitas horas a gravar. Tauas. E tal, tá? Ou não? Ali está o gajo! Ali está com o gajo, balhota! Também estás maluco dessa cabeça! Olha, tem que lá ir acima, que gera? Calma!
Opa, já está feito! Falta só a caixinha das drogas, velhotes! Onde é que ela está? Onde é que ela está? Quer ver? Quer ver? Quer ver? Quer ver? Quer ver? Aqui! Estava lá disto! Ok, o que é que nós vamos fazer? Confronto de bairro? E começamos, se calhar, no confronto de bairro, logo com um ataque daqueles mesmo KI BDS, não? O que é que vocês acham, velhotes? Eu acho que sim. Mas antes, se calhar, fazer o confronto de bairro, vou... Como é que se diz, amigos? Vou... fazer uns upgradezinhos, que acho que eu tenho aqui a possibilidade de fazer alguns upgrades. Pois tenho sim senhor. Tenho aqui a cena de drenar o neon, tenho aqui... Olha, não tenho, só tenho um fragmento disponível. Derreteste ali a massa toda. Bom, mas vamos ficar provavelmente agora quando formos fazer um ataquezinho. Está no máximo, energia, está tudo ok, vamos arrancar. Lá vai ele fazer o burrinho, a dar porrada nos agentes. Olá, da DUP. Então, meu amor, ainda não conhece a minha voz? Eu disfarço sempre, não é? Mais, olha. Mais um painel coberto por um bicho. Olha, terrorista. Mas afinal. Oh, o que é que eu estás vou a usar mesmo a tua voz? Conheço a sua voz, senhor. Ah, aí está, não há espiada, bem me pareceu, velho. Como é que eu adivinhei? Ok, minha senhora, vamos lá. Como é que eu adivinhei que ela ia reconhecer a nossa voz? Uou, helicóptero! Não, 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 não! Sério? Oh my god, esta que eu não estava à espera, velhotes. Então. Eles são boés, este vou já acabar com eles, tal. Este já está e tu. Mas já foi. Uou, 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 deixa, não estava eu à espera, Zés. Então, mas isto é novidade para mim. Então agora como é que eu acabo com isto, Zés? Será que eu consigo fazer o confronto com o helicóptero com coisa? Então onde é que estão estes, Zés? Uou, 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 calma, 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 deixa-me cá subir só aqui, filho. Toma lá isto. Ah, a sério, Zé? Não me estejas a acertar, velhado. Não tens de me acertar. Ah, estás aí, secado. Então anda cá que eu te subjugo já. Olha lá, e como é que eu faço esta cena? Será que tenho que lhe mandar assim? Não, bomba. Uou, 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 Delsin. Pira de palhote. Ahá, bem me pareceu. Afinal não era tão difícil como isso. Zés, este ataque é novo, com helicópteros. A sério? Não estava nada à espera deste ataque, mas ok. Já está, mais um confronto de bairro. Viagem rápida de Georgetown para não sei das quantas. Deixa ver se neste bairro está tudo feito. Não, não está. Não está, não senhor. Aqui neste bairro não está nada tudo feito. Falta aqui este Zezoca e falta aquela pasta ali. Vamos fazer aqui este Zezoca muito rápido. Vamos até lá. Vamos nos deslocar daquela forma muito rápida assim. Ok? Isso. Agora é aqui embaixo. A ver se eu consigo apanhar, que eu da outra vez andei a tentar e não consegui, velho. Acho que o gajo era rápido até se tuval. Grande problema é esse. Tá, velho, está tudo bem com vocês? Lá embaixo, tá? Como é que é? Sério? É no topo do prédio, deixa-me adivinhar. É, yeah, está ali qual. É no topo do prédio. Acho que já segui este gajo e não o consegui apanhar. Aliás, temos que encontrar. Ah, é aquele de. Ah, é o bacano. É o bacano do gorro. Onde é que ele está? Olha aqui, está aqui embaixo. Então e se eu lhe fizer isto assim? Olha, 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 curto. A sério? Já passei por ele, não? Na casa, é? Não tens de fugir, Zé. Agora não me vais fugir, claro. Toma, agente secreto derrotado! Afinal estou tão besta, velhotes. Estou mesmo tão besta. Olha, aproveitamos e fazemos já esta cena das drogas também. Aqui, então. Drenas? Aí? Isso. Estavas a precisar, afinal, com este ataquezinho sou muito mais rápido e estou muito besta, velho. Pois, dizem que eles não estavam à espera, não é? Isto é onde? Não são estes, já está secadinhas, que estas não te fizeram mal nenhum. Olha. É onde? É aqui. Opa, isso. Opa, isso. E agora? É só acertares, já está. Tu. Ah, sério, Zé? Fica quietinho, anda. Então, aí um lá para baixo, acho eu, ou não? Uou, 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 está aqui a polícia? Sério? Ui, está ligando a confusão, curto! Então, mas está ligando a confusão, eu tenho tratado a confusão assim desta maneira, não é? Assim, olha, olha, assim. Bam! E agora fazer isto assim, tal. Não, as coisas esperar para mim, podes parar quando tu quiseres. Não vais levar absolutamente nada daqui, vou-te explicar porquê, sabes porquê? Porque eu tenho esta surpresa aqui para ti! Vai buscar, é? Aí está, está feitinho, não custa nada, Zé. É fácil, é barato. E só não dá em milhões. Está feito. Olha aqui, mais uma missãozinha aqui. Esta é qual? Esta é de encontrar qualquer coisa. Será lá em cima? É cá em cima mesmo. Oh, então, olha. Está tudo bem com vocês, hein? Estavam aqui os dois quem? A namorar, hein? Conhecem-se? Hã? Não está rápido que eu acabei com eles.
Livra zona de inimigos antes de começares esta missão. Ah, ok. Isto é mais um confronto de bairro. Claro, tinha que ser. Então, livra a zona de inimigos antes de começares esta missão. Então, já livrei. Ahá! 4 metros. É para aqui, pelos vistos. Deixa ver se a gente consegue encontrar. Para aqui, 36 não. Para aqui, 30 metros. Ah, deixa-me passar, velho. É cá em baixo, será? 20 e tais. Então, liga lá isso, maluco. É para onde? Para aqui? É cá em cima, acho eu. Sério? Vamos afastar? É onde esta porra? Tá, o Zé, onde é que é o sinal, malucos? Ah, é capaz de ser aqui, não? É para aqui, já andei para lá, já andei para cá. Acho que este radar tá meio lixado, Zé, não está, olha. Agora vamos ver se é para este lado. É para aqui, é. Então, Zé. O 16 metros porquê? Porque é lá em baixo, né? Se só pode. Ahá! Já está. Então. Mas o Hank Daugherty era mais esperto do que eu alguma vez pensava. Uh-huh. O tipo já tinha fugido de algumas prisões antes de nós o apanharmos. Ok. E foi capaz de manter a cabeça fria enquanto esteve em Carlin Cay. Uh-huh. Algo que até os prisioneiros mais espertos tinham dificuldade em fazer. Os rumores que se espalharam afirmam que teria sido ele a provocar o acidente em Salmon Bay. Salmon Bay. E conseguiu libertar-se juntamente com os outros dois. Pensa só no quão diferente seria o teu mundo agora. Se ele nunca tivesse entrado naquele autocarro. Pois, seria totalmente diferente. O mundo realmente seria, velhote. Seria, realmente seria mesmo diferente. Mesmo. Olha mais uma. Para aqui. Aquilo tem ali uma manchinha amarela. Se calhar é só ir para a mancha amarela. O que é que achas, rei? Andas sempre a inventá-la. Se calhar é só ir até a mancha amarela. Vai ver se é para aqui. Não, é aqui por baixo de nós. Cheira-me que é neste beco. Não? Olha para ali. Curto. Onde é que é? Estamos cada vez mais perto do sinal. Para aqui para cima. Para aqui aumenta, não? Deixa ver. Será para aqui? Não me parece. Aqui? Tem que ser cá em cima, Zé. Tem que ser aqui em cima, não? Deixa eu ver se é para aqui. 9 metros. 7. 4. É aqui! Agostinho deu-me uma missão especial. Então, qual é que foi a missão que ela te deu? Foi uma das piores coisas que já tive de fazer. Ah. Tinha de supervisionar a apreensão de pessoas com análises positivas do gene condutor. Sim. Tirámo-las daquelas cadeias amarelas grandes que existem pela cidade. Uhum. Tive de tirar 20 pessoas dessas jaulas. Então, mas eu tenho... pontapés imploravam que as deixasse ir. Eu... Uma mulher perguntou-me para onde a levava. Diz que ia para um lugar seguro onde ninguém lhe podia fazer mal. E que quando isto acabasse, ela podia ir para... E era mentira, não é? Era mentira. Espero ter razão desta vez. Bora. Isso, Rico. Estás tão besta, Rico. Nunca te pensei tão besta, Rico. Pois, convém não levares também tantos tiros, né, Rico? Ora, aí, nunca te pensei tão besta. Acabados assim desta forma, maldito. Oh my god, épico. Já está, drogas apreendidas. Então e agora? Vais fazer confrontozinho de bairro? Bora, vais fazer mais um confronto de bairro. Ainda por cima temos ali a cena ao máximo. O que é que acham, Zé? Ah, mas entretanto, acho que vou absorver aqui mais uns neonzinhos. Aí, a sério que estas cenas da DOP ainda andam por aqui, meu? Estou um bocado farto destes Zé, balhotes. Vocês não estão? Eu estou, balhotes, eu estou. Estou um bocado farto destes 10 óculos. Mas ok, vamos subir aqui para cima. Ok. E agora é aqui para cima. E estamos cá. Será que ela vai conhecer a nossa voz? Certeza, né? Deixa eu ver. Amiguinhos, acho que vamos ter episódio grande hoje, não? Vai ser em missões secundárias, amiguinhos. Então, o que é que tens vestido? Olha, tu. Espera, reconheço essa voz. És aquele miúdo que está sempre a telefonar. Porquê que continua a atender os meus telefonemas? Oh, meu Deus. Ele fez-te passar pelo... pelo marido dela. E ela és tu, querido. Então é, bico, velhotes. Calma. É só respirarem. Bocenses, que eu tenho aqui fruta para bocenses. Tenho aqui frutinha para bocenses.
Já foram. Pelo menos estes, os snipers, são os piores. Os outros devem lá estar para baixo. Não, amiguinhos? Limpar isto tudo. Upas. Dá-as. Umba. Já foi, não? Ainda sobrou um, curto. Ainda sobrou aqui o mauzão. Tem mania que é mau. Tem mania que é mau. Oh, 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 gajo, é mesmo mau, afinal. Aí é o grandanhão, é o boss em si deles todos, curto. Já foste ou não? Ou morres hoje ou tenho que só me matar para a semana? Tá, balhote. É secadinho, meu. Tá feito. 27% pelo DOP, barra do mercado. Mesmo assim, só está 27%, Zés. Pois, abaixo dos 30% conseguimos fazer o confronto. Pelo que me parece, né, Zés? Ah, olha aqui, mais uns grafitezinhos. Eu tenho dado aleatoriamente, eu nem olho para o mapa. Eu vou fazendo à medida que as cenas aparecem, Zés. Olhem aqui. Grafitezinho para fazer. Está feito aqui. Ação de queda. Vamos lá fazer mais um grafitezinho épico. Ok. Bombas. Towers. Está feito. Agora, o que é que vais fazer aqui, Delsen? Hã? Será que ele nos vai surpreender aqui, velhotes? Uou, o que é este gajo, meu? Isto é o Wall ou não? O boneco do Wall Rich? Ou é um gajo do DUP? Mas não, para DUP tinha de estar a usar amarelos, não é? Não, isto não é, isto é um Speedy Gonzales qualquer, velho. O gajo vai correr mesmo como se o mundo estivesse a acabar. Olha, amarelo, o tal amarelo. Deixa eu ver, sai aqui um gajo do DUP ou não? Não. Quem é que será este Cezoca que o gajo pintou aqui, velhotes? Hum? Vai lá ver o que é que ele vai fazer. Surpreende-nos lá, Delsen. Tornei o mundo um sítio um bocadinho melhor. Aham. Bem melhor. What? Que grafite brutal, velhotes. Olhem ali, umas escadas para eles subirem. A malta da DUP, depois chega lá acima. Leva socos automáticos para cair. Oh, meu Deus, a sério. És tão doido, oh, Delsen. Delsen Manuel. Tu, na cá, onde é que está aqui um carro dos DUP? Aqui. Bam! Aqui, velho, aqui, sossegadinhos. Então, sossegadinhos. Sossegadinhos, não quer barulho. Eu não percebi esta cena aqui do coisas. A cena do, como é que se diz? Drenar neon? Sério? Os carros também dá para drenar o neon? Tiras a energia ao carro, não? Ah, devia ser algum carro que tinha neon por baixo, não? Algum tuning, alguma cena. Olha o bacana a tirar fotografias, olha, tá. Estás a tirar fotografias aí à situação? Macabra, meu, estas gajas, olha. Tem ali um... uma missão de controle de droga aqui à frente. Vamos aqui por cima, que eu curto mais andar em cima dos prédios, balhotes. Ui, e temos aqui qualquer coisa. Não o quero deixar ir embora a casa, senão depois eu não consigo dar contigo. Estás a saber ou não? Calma, não é para estarem a gritar também, se há malucos, né? Está tudo bem, balhotes. Não é para estarem a fazer este granel todo. A gritarem tipo doidos. Ui, curto. Estás a apontar para onde, diz lá? Hã? Estás a apontar para onde? Está ali alguém. Está ali alguém. É o lobo mau. É o lobo mau. Não tens de gritar. Dessa maneira também não vale a pena, porque não te adianta nada. Olha este matanço. Está aqui? Olha aqui os tomates a explodir, velhote. Olha aqui. Olha as coisas. Sério? Tomates a explodir, meu? É parvo, né? Rendição negada, drogas apreendidas. Pois, eu não posso me esticar muito a fazer coisas más, Zé. Não posso me esticar muito a fazer coisas más, senão não conseguimos evoluir o nosso Delsinzão. Bom, o que é que falta? Falta só este Zezoca para perseguir, para isto ficar a 100%, acho eu. Depois temos ali dois fragmentos para apanhar também. Os fragmentozinhos é que eu se calhar posso fazer aí são offline, Zé. Os fragmentos é só andar atrás deles. E estas missões itens vou fazendo, que a gente vai se divertindo, né? Cada missão é diferente da outra. Isto também deve contar em termos percentuais, acho eu. Não sei se conta ou se não conta, mas já mandei abaixo. Não gosto nada destas cenas da DUP para aqui penduradas. Olhem ali mais. Pois, torres da DUP aqui com fartura-se. Não foram destruídas, né? Está mal, Rick, está mal. Está mal, Rick, está mal. Está sempre mal. Assim já está melhor. Há aqui uma coisa engraçada, que os carros nem passam. Antigamente passava, agora vou deixar de passar à tua conta, né, Rick? Oh my God. Neonzito, bom. Mais umas granadazinhas e vamos perseguir um Zé Manel que está lá em cima. Olha lá em cima o gajo. Vamos perseguir aquele Zé Manel que lá está em cima. Estou cá já. Mas antes disso, se calhar vou drenar aqui um neonzito. O que é que acho? Vais tirar a luz aos peixes. Pois, bem pareceu. Bom, bora lá. Missão do agente secreto. Ok, tem casaco. Todos eles têm casaco. Engraçado.
pareça. Aquilo não é. Onde é que o gajo está? Onde é que o gajo está? Este aqui, olha aqui. Será? Estás a fazer um bom trabalho. Vou ir à minha casa quando quiser. Fazer o quê, balhote? Vais-me dar a jantar? Boa! Oh, isto é tanta gente, como é que eu vou encontrar o gajo, balhotes? Sério? Ah, o gajo está para aqui, não? Não. O gajo está mesmo escondidão, não está a dizer? Oh my god. Tu és o rei do mundo! Sou, balhote, sou sim senhor. É o herói e a pessoa. Casaco com interior azul e com uma boinazinha a Tupac Shakur. Então, mas onde é que está este gajo, balhotes? Sério? Será que ele está lá para cima, não? Não parece que esteja para aqui, eles normalmente nunca estão aqui. Não, aqui não está. Zé, este tem que lá estar em baixo, aqui no mercado, não? É este ou é este? Não. Sério? Estes dois também não são. E parece ser este, mas não, ele não está com o casaco. Oh my god, não me digas. Ahá, está a fazer, velhote. Olha, olha, pirou, seguro. Onde é que ele foi? Está cá à frente. Não te pires, anda cá, Zé. Não vais levar nada daí, sabes isso? Anda cá. Onde é que ele está? Aparece, aparece, aparece. Arranja um emprego novo. Toma, arranja senão... um emprego novo, velho. Estás a subir ou não? Estás a subir o que eu estou a dizer? Arranja um emprego novo, velho. Que esses empregos não dá nada. Ninguém escapa ao Delsin. Vamos fazer ali mais um coisa, um grafitezinho, velho. Mesmo a pipizasse. Bora, vamos fazer aqui massa folhada. O que será que ele vai fazer aqui massa folhada? Vais fazer um pastel? Não, isto não é um pastel. Isto é uma menina aqui com uma cena qualquer da mão, velho. Tal, hoje aqui. Já estou um profissional dos grafites, eu. Era só arranjar, era aquelas cartelinas já cortadas com a imagem, né? Era o que me faltava, balhotes. Ok, vamos embora. Aqui agora branco com preto. Opa. Aham. E agora, vais fazer mais alguma coisa? Ah, é uma menina com um regador a regar as plantas. Ok, ele agora vai nos surpreender para ele acabar o grafite, né? Como tinha que ser, balhotes. Vamos embora, Delcina, acaba lá isso. Uou! Sério que a tua água faz isto? E um queque na ponta? Não sei porque é que eles fizeram massa folhada, não tem nada a ver, mas pronto. Bom, temos aqui mais uma cena de drogas e lá temos o telefone, é precisamente isso que vamos fazer. Nunca percebi também aquilo da música, o que é para... Sério? Isto sou eu? Ah, sou eu, no centro da imagem, eu já estava a dizer que estava aqui alguém. Já estava a dizer que estava aqui alguém para apanhar. E afinal sou eu, no centro da imagem. Está olhado, está tudo bem com os elos? Ei, vejam só, tá. Quem é ele? Sou eu, tá? Tá tudo bem com vocês? Estão com saudades minhas, maluco? Deixa-me sangrar, é sério? E queres-me fazer sangrar assim também à maluca? Não te fiz mal nenhum? Só te vou subjugar aqui. Cucu! Cucu! E agora aqui? Pama! Vai buscar! Mais uma cena feita! Drogas apreendidas! Vamos agora aqui acima e vamos ligar para a nossa amiga que tanto gosta de nós. Deixa ela ver o que é que ela diz. Olá, ligou para a linha de apoio do DUP. Quer comunicar um incidente com o biotorista? Quer, amor? Meu Deus! É um biotorista muito ameaçador! Incrivelmente atraente! Eu não consigo controlar! Está bom a caminho, querido. Oh, meu Deus, a sério. Ela até já goza connosco. Já goza contigo, oh maluco. Ai, curtam. Toma. Toma, já está, este já foi. Pronto, está feito. Será que há mais alguém? Olha, já sou um helicóptero! Então, isto é piece of cake, velho. Estou sério? Só me mandar um shopperzinho assim, tipo, não se passa nada? Oh my god, destino de viagem rápida. Estou a telefonista, conquistou um troféu. Está lá, Budrex. É verdade, nunca fizemos as viagens rápidas. Ah, faz isso assim. O problema é que eu não sei. Preciso de ir. O que é isto? Sério? Viajar até aqui, vamos ver o que é aquilo, balhotes. Viajar para Paramount. Ainda não tínhamos usado a viagem rápida, balhotes. Ok, já está a ficar de noite, é a impressão minha. Ou é o pôr do sol, ou é o coisa. Já, já está tipo à noite cedo, há uma impressão, ou não? Ok, temos aqui uma cena da DUP para dar a volts. Tal. Já foi, à vida. Nem dá hipótese. Oh, balhotes, então, tá tudo bem com vocês? Está feito. Ah, não te estejas a pirar. Tu que tens a mania que és uma lagartixa dessas que voam de um lado para o outro. Fica quieto.
É melhor ficares quieto, que é para não ter que me chatear contigo. Bom, Zés, temos aqui mais uma missãozinha de não sei, é precisamente isso que vamos ver. Quais eram as missões do ponto de exclamação? Não me recordo. Seriam aquelas do Cole, não? Como é que ela está? Está para aqui escondida, a missão está ali. Ok, estou cá. Aproveitem agora para me tirar fotografias, balhotes, ok? Olha, temos o comando a tocar, é o nosso armão. Estou. Eles encontraram. Preciso então, da tua ajuda. Estás aonde, balhote? Oh my god! Vamos escorrer o gajo. Pelos vistos, vamos ter uma missãozinha principal neste vídeo. Não vamos, Zés? Ele está a precisar da nossa ajuda, convém a gente despachar, não é? Não seria melhor, se calhar, viajares ali do tempo, de um lado para o outro, não? Isto não é viajar no tempo, é a tal viagem entre cidades rápidas, pontos de viagem rápido. O nosso Nelson não é assim tão rápido. Eu sei que existem uns upgrades. O Tequinho já me disse que o Tequinho já terminou o jogo. Há uns upgradezinhos todos pipis que fazem duplicar a velocidade. Uou, mas estão ligados à minha espera, balhotes. Pois é, eu é chegar lá e faço um ataquezinho daqueles deliciosos mirabolantes mesmo para acabar com eles todos. Não acham melhor? Ui, é mesmo isso que eu vou fazer. Tal e qual. Está feito. E acabo com eles todos. Cheguei aqui e faço isto. Caio aqui desta maneira. E agora... Aí são boés. Sério? A sério que são tantos? Deixa ver, qual é o melhor sítio para os apanhar a todos? Ei, eles são tantos, mas não são assim tantos. Está lá a ver se eu apanho muitos. Vamos ver. Eu acho que este Zé, com estas missões, nos anda a trambar. São sempre armadilhas. Cada vez que a gente chega lá, querem-nos fazer a folha. Eu espero bem apanhar muitos deles, é. Porque eles são uma carrada deles para matar, a gente ainda vai demorar um bocadito, não? Olha, apanhámos uns quantos, foi. Ainda temos aqui outros para apanhar, mas a maioria deles já tals budrem, não é? Ali está ele, já me viram? Gostava de saber onde é que vocês estão. Se vocês me viram, eu não vos vi. Calma, balhote. Não tens também assim muito doido para me querer matar, que não? E tu, Zé? Ai, é aquele Zé Zoca. Bateste este gajo. Então? Olha, estou-lhe a acertar. Que cena. Nice. Ah, gostas? Destas já não fazes. Quando era na altura que a fumaça, não levavas nada. Pois. Entretanto, anda para aqui mais um gajo. Ah. Lá ver se eu consigo aqui. Ui, curto. Põe. Está feito. Ah, não estejas a fugir. Olha, é daqueles, maluco. Curto. Cá que eu tenho disto para ti. Ahá, foi ótimo. Este vou direito a ele. Agora faço investigar o quê? Este gajo? O que é isto? É o tal peixe. Segue o peixe. Ok. Ok, até lá acima. Vamos até lá acima. E agora? Zé, já acabou os peixes. Hã? Ah, está aqui mais. Aqui. E agora, para cima ou para onde? Delcina Presidente. Pois, bem me pareceu. Zé, segue o peixe para onde, malucos? Oh my god, a sério? Missões de seguir peixes, Zé. Vou sentir cheio da mosca com os peixes, velhotes. Sei lá onde é que está o peixe. Ali estava a andar bem, havia bem de peixe. Agora só está aqui um peixe. Ahá, recolhi a mensagem secreta. Delcin, se estás a ouvir isto... Tomio! É porque morri. Tenho um último pedido. Leva todas as fotografias, provas ao Zico. Ah, o Zico. O Zico era o meu cunhado no Infamous 2. É um maluco esse Zico. E Delcin, toma atenção à forma como ages. As tuas ações não só te definem a ti, sim, como definem o mundo todo. E não sejas tão duro com o teu irmão. Passei a última década a tentar provar que o meu foi o responsável por todo o mal que aconteceu no mundo. Sim. Não vale a pena. Raymond Wolfe, despede-se. Olha, o Raymond Wolfe foi à vida, pelos vistos. Seja sério? O nosso Raymond Wolfe foi mesmo à vida? Bom, entretanto, está tudo limpo. Olhem aqui, já limpei tudo. Afinal, eu dizia blá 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 blá. Ah, não está nada limpo. Provavelmente ainda deve... Sério? Como é que se atende, Zé? Tô! Quem é que me está a ligar? Delcin! Até ao Zico, maluco! Como é que posso ajudar? Pois, ele pediu-me para te dar os apontamentos dele. Onde é que nos podemos encontrar? Onde é que estás, Zico? Posso fazê-lo chegar às pessoas que precisam deles. Em relação a encontrarmo-nos, não leves a mal, mas tenho esta minha cena de andar disfarçado. Ah, meu Deus, gostava de ver, Zico. Tenho saudades tuas. Ou para a falta dela, percebeste? Ah, meu Deus. Eu envio-te uma localização para deixares lá as coisas. E estás a... Isso é onde? Depois eu trato do resto. Ok. Aí, por acaso gostava de ver o Zico, Zé? Não gostava de ver o Zico? Escrevam aí todos nos comentários. Rick, eu também gostava de ver o Zico. Assim o Rick fica a saber se vocês veem os videozinhos dele até ao fim, se não veem, seus malandros. Escrevam nos comentários. Rick, eu gostava de ver o Zico. Já,
Tenho saudades do Zig, Zé. Vocês não têm saudades do Zig? Eu curti o Zig, era um grande maluco, palhotes. Ai, é curto. Olha a velocidade do nosso... Olha, curto. O que é isto? Isto é bug? Descobriu um bug no jogo. Bom, vamos ali à posição do Zé Zig. Do Zé Zig. O Zé Zig está-nos a mandar para aqui, não sei para onde é que é, mas vamos até lá. Ok. E... sou o quê? Sou humano como um plano? Ok, a posição que o Zico nos mandou vir é para aqui. Oi? Apareceu aqui qualquer coisa, era para drenar aqui. Ah, era a fumaça. Pelos vistos é lá em baixo, será? Entrega as notas do ovo. Estou apaixonado. Estás, amor, por mim? Então está tudo bem contigo. Queres dar um beijinho aqui ao Zé Dalsin? Não, não queres nada. Ah, quer dizer, treta. Será aqui? A okay, sério? Deixei aqui os apontamentos todos. O que vais fazer com eles? Há um grupo de pessoas como nós. Encontramos-nos online. Temos estado a desgastar a armadura do DUP. Com sorte, as notas do Wolf vão indicar-nos um ponto fraco. Ah, meu Deus. Tu não largas é a net, percebes? Tens que largar a net, palhaço. Eu depois entro em contacto contigo. É? Assim do nada? O Cole ficaria orgulhoso. Fiz. Obrigado. Falamos depois. O Cole faleceu. Amiguinhos, legado com o final! Nice! Em princípio já está feito. Deixa só o Rick apanhar aqui este fragmentozinho. E provavelmente temos aí uma melhoria qualquer para fazer, velhotes. Zuka, melhoramentos. Deixa lá ir aqui às opções ver o que é que podemos melhorar. Ah, podemos melhorar aqui o fumo, drenar fumo. E aqui, ainda não temos suficientes para aqui. Pois não... fogo largado, lá, o whisky da Secret. Já agora metemos aqui o drenar fumo no máximo, né, Zé? Começamos a trabalhar depois também com o fumo. E aqui, não temos nada para fazer. Amiguinhos, acho que o quê? Está praticamente tudo feito, Zé. Em termos de missões secundárias, eu pensava que ia levar muito tempo. Quer dizer, está praticamente... não está assim, também, praticamente tudo feito, Rick. Falta-te aqui isto, um... dois, três... ah, ainda falta aqui um bocadinho deste lado. É no próximo episódio, Zé. Yeah. No próximo episódio limpamos a cidade toda. Isto não custa nada, faz-se isto de forma muito rápida e conseguimos limpar a cidadezinha toda. Olhem aqui. Isto não é aquelas jaulasitas para abrir, Zé. Eu acho que é isto aqui. Isto é novo. O que é que será aquilo? A gente nem consegue vir já para cá, para este ponto. Provavelmente... ah, ok, temos que limpar a cidade ainda, reduzir ali a cena, ok. Bom, amiguinhos, espero que vocês tenham gostado, aliás, deste episódio, e espero que vocês continuem a gostar de Infamous Second Son. O Rick está... olha o casaco do Cole, curtam. É novo este casaco? Deixa lá ver. Uou, é mesmo o casaco dele, velhotes, curta o casaco do Cole, muito fixe. Bom, como eu disse, espero que vocês estejam a gostar de Infamous, claro que estão. Não se esqueçam de deixar aí, na, como é que se diz, nos comentários, se vocês têm saudades do Zik e se gostavam de ver o Zik pessoalmente. Eu, por acaso, gostava de ver o Zik pessoalmente. Ah, mas pelos vistos ele não se quer encontrar connosco. Amiguinhos, não se esqueçam que também na descrição está o link do quarto episódio da série Sobrevivente Solitário de Daisy Standalone com o Seymour, que voltou em força. O Rick tem mais 3 episódiozinhos para lançar, ok? Amiguinhos, conto com aquele vosso gosto favorito, partilhem nas vossas redes sociais e vemo-nos no próximo episódio. Daqui com vocês é Rick Fazeres, até à próxima e fui, obrigado!